Desde 1978, a FGV Brasília reflete a excelência e credibilidade da Fundação Getúlio Vargas na capital federal do Brasil. O edifício sede fica localizado na Asa Norte, bairro que conta com uma ótima infraestrutura de transporte, lazer e moradia. E fica bem próximo da Esplanada dos Ministérios e da Praça dos Três Poderes. O ambiente dispõe de modernas salas híbridas, com recursos tecnológicos que permitem a participação presencial ou remota dos alunos. Além de contar com lousas digitais, que proporcionam experiências de aprendizagem interativas, conferindo aos professores os recursos para criar aulas eficientes e inovadoras. Para colocar em prática o aprendizado adquirido, os alunos poderão se beneficiar do avançado laboratório que integra as dependências da FGV Brasília. E quando falamos de eventos, o auditório com capacidade para 180 pessoas atende todas as demandas para palestras e seminários. Para estudos e pesquisas de ponta, a biblioteca com ênfase nas áreas de políticas públicas, ciências políticas, administração de empresas e afins fornece um espaço confortável que abriga milhares de exemplares. Para saber mais de todas as vantagens de estudar na FGV Brasília, acesse fgv.br/vestibular.